remédio. Parece uma boa desculpa, mas seus amigos podem cuidar de seu avô enquanto você e eu duelamos, a menos que esteja com medo. Enfrenta ele, Yugi. Nós podemos cuidar do seu avô enquanto você cuida desse pilantra. Ensina pra esse pirralho mimado, rico e engomadinho o que é um duelo de verdade. Faça por seu avô, Yugi. Não sei, não. Confie em si mesmo. Você é o melhor jogador que eu já vi e tem o enigma do milênio. Você vai conseguir, Yugi. Eu sei que pode.